Fala galera, JN Televisão hoje tá aqui na pré-estreia do filme Arca de Noé, aqui no Shopping Guatemi, no Cinemark. O filme tá incrível, um elenco então maravilhoso naquilo que está sendo considerado já a maior animação da história do Brasil. E claro que a JN Televisão não ia ficar de fora desse grande passeio, né? Então, bora acompanhar tudo o que aconteceu na pré-estreia desse filme maravilhoso. Olha só quem tá no elenco, só alguns nomes: Rodrigo Santoro, Bruno Galhaço, Giovanna Eubank, Seu Jorge, Chico César, entre outros. Então, dia 7 de novembro, olha só, dia 7 de novembro, estreia em todos os cinemas do Brasil, Arca de Noé. Você não pode ficar de fora. E ó, aproveita, se você ainda não é inscrito no canal, vai lá, se inscreve, curte, comenta e compartilha e vem conferir tudo o que aconteceu aqui na pré-estreia de Arca de Noé, que estreia no dia 7 de novembro em todos os cinemas do Brasil. Vem com a gente! Galera, seguimos aqui para a estreia do filme Arca de Noé. Débora Nascimento, que honra receber você no canal. Seja bem-vinda. Como é que tá a emoção de fazer parte daquela que está sendo considerada a maior animação da história do Brasil? Pois é, animação original brasileira. Eu tô muito feliz fazendo aí a voz da baleia, que é esse personagem também que transmite uma empatia e senso de comunidade, né? Que a gente tem que se ajudar. O filme é todo lindo, com mensagens lindas, e é pra família inteira, não só pra criançada, porque mexe com todas as gerações. Tem aquela memória afetiva, sabe? Das músicas do Vinícius. Então vocês não podem perder. Pra poder fazer essa voz da baleia, por acaso teve alguma aulinha ali, algum laboratório com a Dori para poder falar baleiês? Teve bastante referências e teve ali um jogo com o Serjão, que foi uma delícia. Acho que vocês vão gostar bastante desse personagem. Com certeza, Débora. Muito obrigado e parabéns pelo trabalho, viu? Obrigado, meu amor. E é isso aí, galera. Conseguimos a Débora Nascimento e daqui a pouco a gente volta. Valeu! Débora, Débora.